Neuropatias contínuas, e aí é grave, porque o paciente tem dor 24 horas, só para quando o paciente está dormindo, mas ele sente dor o dia inteiro. Imagina sentir uma dor no nervo o dia inteiro. É uma dor muito ruim, muito incômoda. Então o dentista que sabe diagnosticar isso, meu Deus, é Deus no céu, você na terra. Eu lembro de um caso, a Adriana, ela chegou no nosso consultório com uma dor e ela já tinha passado por muitos dentistas, por muitos profissionais e tinha uma dor contínua. Aquilo já me ligou um alerta, aquela dor contínua, parece que queima, ela me relatava queimação. Eu comecei a avaliar e aí eu fiz o diagnóstico e ela me falou que ela já tinha passado por mais de 3 anos procurando dentistas que resolvessem a dor dela, que diagnosticassem a dor dela e não resolvia. Então eu fiz a avaliação através de um método de diagnóstico, usei a minha ficha clínica, fiz tudo detalhado, preenchemos, fizemos um diagnóstico. Ela ficou tão feliz, ela ficou tão realizada, né, a Adriana, porque era Deus no céu e eu na terra. Porque ela começou assim, realmente, a me amar como se eu fosse a melhor pessoa do mundo, pelo simples fato de, obviamente, eu ter estudado esse assunto e ter feito um diagnóstico simples de neuroma.